copiam na pro estudo. Faz mais tempo, faz mais tempo. Não, pede a coisa. Vários tipos, pede a coisa. Não, tchau. Não é mais mais multa, tchau. Vai ganhar um grau para nós. Dá igual. Vai, bula. Vai, time, bula. Ufa. Não paga muito. Pelo, né? Pelo lado, tu mais uma coisa, mais feio.